Oi, gente maravilhosa, bom dia! Oi, gente maravilhosa! Bom dia, mano! Bom dia, bom dia! Gente, tô começando aqui embaixo, ó, onde fica a moto e tal, que a gente tá indo na feira, do bairro Planalto, que tem aqui em Nova Serrana. E aí a gente vai levar vocês, a feira lá tá funcionando agora, e aí muita gente não conhece, né, então a gente vai levar vocês com a gente. Espero que vocês gostem, espero que vocês deixem seu like aí, e se inscreva no canal se você não for inscrito, bora! Tô sem capacete, só que não. Eu sempre faço rabo de cavalo, mas não adianta nada. Tem que fazer assim. O capacete. Com a máscara também. Chegamos. Perdurou R$1, tá ali, ó. R$1. É. Então, só de rachar, hein? É. Nossa, Deus. Gente, aí aqui na feira que antes era barraquinha do lado e do outro. Agora só tem do lado, né, amor? É. Na verdade, lá na frente tem do outro. Não, é porque lá tem a praça, e eles colocaram na praça também as barraquinhas lá na praça. Ah, tá. Aí fica bem distante lá. Fica mais distante. É, mas só que aqui tá bem cheio. Não adianta nada, tá muito cheio. É. Não, mas pelo menos dá mais espaço pro povo andar, né? É, tem isso também. É. Ó, gravando de cima, tem barraco até lá longe. Eu apontei pro céu, né? Mas eu acho que tá dando pra você ver. Ih, tem música aqui. Andando na barraquinha aqui, ó, tem umas plantinhas bonitinhas aqui, ó. Estou... Pra que isso aqui? Pra quê? Ah, deve ser pra colocar planta, né? Deve ser? É. Maneirinho. É que é só a casca, né? É. Tem mais um monte. É. Nara resolveu comprar um quiabo aqui, ó. Dá pra escolher. É. É quase tudo bom, né? É. Não. É os menores que tá melhor. Ah. Os grandes, ó. Tá. É. Perguntei ao moço se podia quebrar, tá, gente? É. Pode. É, mas tá tudo quebrado, ó. O povo faz isso. Podendo ou não, o povo vai fazer. É. A sua mãe sabe olhar sem quebrar. Eu não sei, não. Só os pequenininhos assim, que é meio óbvio, né? Que tá. Que tá novinho, ó. É. Sim. Essa aqui. Verdura da feira é bom que é tudo natural, né? É. Vai comprar um camarão aqui, ó. Pra na fazer, pra nós ver se vai ser bom ou não em fazer em casa. Vai comprar um espetinho aqui também, gente, ó. Feito na hora. Ah, tá com fome já. Tô triste. É, você tá triste que o espetinho também tá cheio de gordura, né? Gente, eu tava vendo esses queijos aqui, ó. Aí eu falei, gente, mas eu tô com vontade de um queijo desse assado. Deve ser diferente, né? Eu nunca comi, não. Aí eu coloquei um assado aqui também. Que gulosa, né? Queijo e churrasquinho. É. Espetinho. Só que o Fabiano vai comer meu espetinho quase tudo, eu acho. Tô vendo. Porque tá com gordura. E eu pegando queijo. Mas tem que experimentar, né? As coisas que tá com vontade. É. Gente, olha o espetinho. Mas meu pegou aqui já, chegou. Chegou aonde, mano? Ele não vai entender nada. Nós tá parado aqui no cantinho, gente. É. Olha que bonito. E é gostoso. Já comi esse aqui, né? E o que você acha? Você nem falou nada? Queijo. Então, você não gosta muito. É. Mas, ó, aí eu vou comer os dois. Queijo com carne. Combina, né? Pra quem gosta. É. Mas muito bom. Não me arrependi. Vai ficar gravando com medo? Ó. Não puxou. Tá esfriando. Ventando muito aqui. É. Não é foi, ó. Tô quase voando no vento. Gente, olha, encontrei uma escrita aqui, né, Daniela? Ela veio de longe me olhando, ela veio me cumprimentar. Que delícia falar comigo. Eu que fico feliz, não, nega. Vamos, Priscila. É sua filha? É, dá uma pra Nara, dá. Oiê. É, oi, oi. Dá uma pra Nara, Cecília. Nara, oi. Fabiano, faço de olho pra ela. Tchau. Tchau, Nara. Tchau, Fabiano. Tchau, com Deus. Prazer é nosso. Prazer é nosso.
Gente, vou contar um negócio pra vocês. Aqui na Serrana tinha 4 feiras, né, antes da pandemia. Aí... Em cada bairro, uma em cada bairro. Não, é em cada bairro não. Cada, sim, 4 feiras em bairro diferente. Uma em cada bairro tinha diferente. Tinha uma no São Geraldo, uma no... Romeu Duarte. Planalto, e uma no Romeu Duarte e uma no centro. Aí agora só existe a do centro e a do... Ah, do centro, aqui então, do Planalto. Tem. Só que a do centro é só... Vende verduras, sei lá, entendeu? E aqui não, aqui já tem as barracas de brinquedo, roupa, essas nós coisas. Nós tá aqui nas de roupa agora. É. É que o Fabiano mostrou assim de longe pra vocês. É, o rapaz falou pra mim que tinha, então eu peguei e... Falei, então vamos lá, né? Ah, porque nós tava com saudade. Tá. É. E matou a saudade. Vai voltar aqui final de semana que vem? Sei lá, não sei o que nós vamos fazer final de semana que vem. Mas tá bom, aqui tá, ficou legal, gente. Como vocês viram, a barraca de verduras, eu colocar tudo no lado. Aqui já é de colocar tudo um lado Os e do outro. Lados. É. Ficou meio estranho, achei, né? É, eu achei meio estranho, porque tinha que ser só de um lado só. Gente, nós estamos aqui, como vocês viram, caminho no supermercado. Nossa música. Vai caçar Sequito. É, lembra que eu queria o Sequito, que eu falei nesse vídeo Sequito Card? E aí uma moça comentou lá que no supermercado, nesse supermercado que a gente tá aqui, tinha. Aí a gente veio procurar, vamos ver se tem mesmo, vamos ver se é bom, vamos ver se qual que é o preço, né? Olha só, achamos, uhul. Ai, Mori, é vermelho, que legal. Se ele for bom, vai... Já pra casa nova, combinar. É, boa. Não, é porque o que eu vi na loja de 12 era... Aquelas vagabundinhas. Cara, o preço também, né, 50 reais precisa. É, e o preço da loja de 12, 12 reais, né? É. Não é pra ser tão boa. É. Então, aqui tá 50 reais, ó, gente. 49,99. 50. Vamos levar, então. E o da loja online, pra quem não sabe, né, amor? Tava mais 60 com frete. Tava 39,99. 40. Aí com frete que não tava compensando. E, gente, aí teve pessoas que comentou no vídeo. Toca. Aí teve pessoas que comentou no vídeo que todo supermercado tem, né, amor? Mas não é bem assim. Aqui em Nova Serrana não é assim. Não tem em todos os supermercados. Eu procurei em outros dois e não tinha. Aí a moça falou um determinado supermercado, que é esse que ela teve, me deu certeza que tinha. Falou nos comentários. Aí você a gente viu que vê. Nós achou o último, né? É o último? É, não tem nada não, reserva a vassoura. É, nem reparei não. Era pra nós. Filho. É, tá esperando nós. Então vamos, vai comprar mais alguma coisa? Tô só olhando os preços deles. Tá. É que a gente nunca veio nesse supermercado também, é a primeira vez. Olha o que que tem aqui. Coisas naturais, temperos naturais. Ó, páprica. O que que é isso aqui? Alho, granulado, que tanto de coisa. É, chimichurri aqui, ó. Chimichurri? Quer que levar? É caro, hein? É, nossa, 53, mas é o quilo, não é? É. Ai, nós tínhamos que saber quanto que sai a grama, né? Pra ver se compensa com aquela loja lá. Hoje é domingo, ai, aquela loja não vai estar aberta. Aí tem essas amêndoas que a gente gostou da outra vez. Nossa, tem muita coisa que tem na loja de temperos naturais, na Empório, no Empório. Aí aqui é castanha, olha que legal. Isso aqui, que legal. Amendoim crespo. Fica parecendo que tá mofando, mas é normal. Sal rosa, sucrilhos, não tem muita coisa. Legal isso no supermercado, eu nunca tinha visto. Muito bom. E aí, quem gosta, né? Ah, eu gosto disso aqui, ó. Ameixa sem caroço, muito gostoso. Vocês gostam? Eu tô achando aqui que é algum homem aleatório. Eu pensei, nossa, não posso gravar ali, né? Aí é o Fabiano. Aqui estão os quiabos, eu não sei se deu pra vocês verem de pertinho, então eu vou mostrar tudo de novo. Aqui é o negócio aqui, o camarão. E aí, por favor, comentem aí embaixo como você faz o seu camarão. Que eu vou analisar e vou ver se eu vou fazer de um jeito de alguém aí, ou se eu vou fritar e só com alho mesmo, o que que eu vou fazer, tá bom? E aí, tá bonito, né?
Só que a gente já comeu uma vez. Foi no meio de alguma coisa, né, amor? Na feira. Ah, é. Foi na feira no meio de um acarajé. Mas acho que já teve uma vez também no meio de uma outra coisa, tipo uma farofa, sei lá. E a gente não gostou muito, mas frito sozinho a gente nunca comeu. Então vamos ver se a gente gosta, né? E os quiabos não tem segredo, né? Tão bonito, ó, novinho. Eu gosto desse mais pequenininho assim, que esse é novinho. Acho que eu vou fazer amanhã já. Oi! Isso aqui é uma remela? Deixa eu tirar. Deixa eu tirar. Ah, não, não é remela, não. Alguma coisa dura. E adivinha, tava saudade? Tava saudade? Ai, bocão dela. É, tava saudade. Olha que bonitinho. Dá vontade de comer. Dá vontade. Cada dia você faz uma voz diferente. Não vale. Vamos usar. Mentira, vou pôr de molho. Hã? Vai usar agora, pois? Não sei. Eu tô querendo testar, mas tem que pôr de molho primeiro, né, gente? Mas ele não tá muito duro. Nos da loja de doce que a gente testou, nem levantava assim, ó. Mas eu não sabia que não podia levantar sem pôr de molho, né? Aí até a mulher da loja... A mulher da loja quase quebrou o trem de tanto tentar levantar aqui. Mas aí depois a gente viu na internet que tem que deixar de molho. Aí, só que esse tá mole, tá vendo? Só que não é bom fazer assim, senão estraga. Aí eu vou passar um álcool aqui no cabo dele e tal. E colocar ele de molho. Ai, quase que eu meto o trem na minha cara. Quase ou saiu passando essa... Não, não acertou não, acertou no meu braço. Pra quem não viu, foi o cabo secreto. Assim, ó. Assim, ó. Rispou o nariz dela. Rispou não, amor, veio pra cá, ó. Foi só o susto. Oi. Você agora tem sua cama aí? Ih, mas é muita fofa. É muita fofa. E eu tenho que organizar a casa. Os banquinhos tá aqui, ó, pras visitas. Estava sentada, né? Porque tinha muita gente. Ela deitou. Ó, gente, tiramos o plástico. E adivinha? O povo já sabe que as pessoas vão pegar e vai puxar aqui. Deve que já aconteceu de alguma vez quebrar, amor. É, daqui estraga. É. E já vem molhada a borracha. Acho que eu posso puxar, porque tá molhada. Mas eu vou puxar, não. Vou pôr de molho mesmo assim. Vou fazer certinho. Tá molhada. Atenção, tem uma plaquinha lá. Hã? Aonde? Aqui? É. Aqui. Atenção, nunca puxa a alavanca se a espuma estiver seca. Mas ele já molhou. Eu tô até com vontade de limpar a casa. Isso não é fácil acontecer, ficar com vontade de limpar a casa. Aí, vamos ver, né? É esquisito assim, mas deve ter que molhar mais. Parece que ele não sai do lugar, ó. Deve estar meio que secando, sei lá. É. Depois eu vou... Eu vou pôr num balde ali de molho e depois eu vou testar. Bora colocar de molho. Tá molhado aqui porque eu passei o álcool agora. Gente, olha, minha lavanderia tá organizadinha, certo? Tudo plim, né? Mas deixa eu contar... Deixa eu contar um segredo pra vocês. Aqui, ó. As visitas não ficar vendo essas coisas jogadas no chão, porque não ia dar pra lavar no dia, né? Coloquei um monte de roupa de cama aqui, aí eu vou tirar tudo e hoje vai ser dia de limpar, lavar a roupa de cama. Domingão, dia de lavar. Mas é porque eu não gosto de lavar no dia que eu tô lavando roupa, porque nem cabe aqui, né, gente? Então, ou é roupa de cama, né? As de cama tudo vai caber, por causa que é pouco varal e roupa de cama é muito grande. Aí tá cheia, tolada de roupa de cama e banho, né? Porque é toalha também. E aí eu vou pôr ele de molho ali. E tem uns tapetes também. Tapete é pouco. E vou colocar isso aqui lavar. Pronto, o sequito já ficou de molho, ó, a borrachinha dele tá bem molinha e eu não espremi antes, tá bom? Então vamos lá, primeira vez espremendo, vocês vão acompanhar. Tô muito empolgada com esse negócio, tomara que eu goste, né? Que delícia, molinho, ó. Depois que molha, realmente fica bem melhor. Ai, o barulho é a máquina, tá torcendo, sempre fugando. Muito legal. Deve ficar bastante água, tem que espremer um monte de vez se quiser. Vou tirar tudo. Gente, já tá de noite, tá bem mais tarde.
Eu tomei banho de novo, que a gente tinha tomado à tarde, né? Mas eu sou assim, gente, eu tomo banho à tarde, é a mesma coisa de não ter tomado. Não é que não ter tomado, sabe? Mas eu preciso tomar banho à noite. Aí eu tomei banho e agora eu vou limpar a casa depois de ter tomado banho. Como assim? Mas eu resolvi limpar a casa agora, testar o sequita agora. Sou meio doida, né? Ah, já jantamos também. Eu nem mostrei pra vocês também. A janta ainda teve, ainda foi comida de ontem, sabe? Aí eu vou testar agora e eu não podia deixar de mostrar, né? Testando pela primeira vez. Amor, você quer vir testar também? Não. Você não quer não, né, seu safado? Nossa, gente, a única coisa que eu achei ruim... Ai, tem que prender meu cabelo. A única coisa que eu achei ruim desse trem é porque ele... Olha aqui como fica no balde. Tem que pôr muita água no balde. É desnecessário pôr esse tanto de água, né? Aí eu falei... Ai, derrubei o negócio. Falei pro Fabiano que eu quero arrumar um balde quadrado, mas não existe, né? Um balde próprio pra limpar a casa quadrado. Mas um dia eu ainda vou arrumar uma vasilha própria. Própria, no caso que... Ai, barulho, o sequito, tá no fundo, né? Tá, vamos ver. Eu não sei se eu torço uma vez, eu não sei como que faz, não sei de nada. Não, eu sei como que faz, que é assim, né? Só não sei como que fica. É duro. Gente, a casa não tá muito suja, então eu vou limpar mais no meio, sabe? Só mais no meio, né? Só pra testar mais ele mesmo. O que vocês estão fazendo? Vou deixar um cheirinho aqui também. Ai, esquisito. É aqui de noite, é mais difícil enxergar se tá ficando bem. Falta sabão. Mãe. Amor, vai testar. Quer ver se você gosta. Deixa eu limpar a casa também. Pensando o quê? Você me ajuda? Hã? Deixa pra você. Mas você me ajuda aí quando tá precisando. Vem cá testar. Outro dia eu testo. Vem agora. Você gostou? Ai, não sei. Não tô entendendo. Parece que eu deixei muito seco. Nossa, só um pouquinho sujo. Tem cabelo meu aqui no chão. É, tem que deixar mais molhado a primeira vez. Parece ser legal. Tem mal o balde quadrado. Então, falei aqui, pessoal. Próximo quarto e adivinha, eu não arrumei, eu não guardei as roupas que eu dobrei. Ai, que eu fiz? Que eu recolhi e dobrei ontem, tô doida. E aí eu vou guardar hoje e falta dobrar essas coisas aqui também. É presente. Então vamos lá, né? E gente, eu tô gostando do sequito até agora, mas só que eu vou usar, né, até o final de limpar a casa, limpar tudo. E aí depois eu... Do meu, como é que fala? Feedback final pra vocês no final do vídeo. Thank you.
Gente, pronto, lá os quartos. Agora eu vou limpar aqui a sala e a cozinha. E lá fora não vou limpar os dinheiros. Tio, vem cá, mamãe. Vem cá. Tchau, o quê? Não, mamãe, você tá indo. A caminha sué no chão, depois mamãe ali. Pode, tá? Deitei. Lavar ela, pra pôr no sofá, né? Gente, aqui que eu mostrei pra vocês cedo, que eu tava lavando roupa de cama, né? Eu tô mostrando em cima, assim, pra vocês terem noção. Tá de lençol, esses aqui estão molhados, já secou algumas coisas, já recolhi. Aí esses aqui. E vou estender essas cobertas aqui. Ah, não, tem lençol aqui. Eu não vou gravar porque tá muito cheio aqui, aí não vai nem ter espaço, né? Dia seguinte, e eu queria até ter finalizado o vídeo ontem mesmo pra vocês, só que o sono me venceu. Aí eu falei, ah, deixa, amanhã eu finalizo, não tem problema. Então, mas sobre o sequito, se eu gostei ou não, né? No caso do seu, eu estou gostando, porque eu usei uma vez só, né, gente? Não dá pra ter lá tantas conclusões assim. Mas eu tô gostando sim. É, eu tenho, assim, ó, dois pontos que eu gostei muito, que é, realmente, ele puxa a sujeira, ele não é igual ao mop. Tipo assim, a gente vai puxar a sujeira, ele empurra de volta e aquela coisa, né? Ele realmente puxa. Lógico, se a gente empurrar, vai empurrar. Mas ele é tipo um rodo com pano mesmo. Um pouquinho melhor pra puxar a sujeira, eu achei. E aquela borrachinha, gente, não gruda nada. É melhor que o pano nesse sentido, porque o pano gruda cabelo, gruda pelo, gruda qualquer coisa, né? Cisco e tal. E a borrachinha, não. Ela gruda ali na hora. A hora que você põe na água, ela sai toda sujeirinha. Então, amei essa parte. Porque, gente, se tem uma coisa que eu tenho preguiça, é de varrer casa. Eu sou uma dona de casa, eu me acho uma boa dona de casa, mas eu não tenho preguiça, mas eu não tenho vergonha de falar pra vocês que eu tenho preguiça, né? De fazer algumas coisas. A gente não é obrigada a gostar de tudo também, né? Igual limpar a casa. Demora muito mais e eu prefiro muito mais limpar do que varrer. Então, por isso que eu tô falando nesse sentido, assim, de puxar o cisco e tal, que talvez vocês iam falar, ué, Nara, mas o cisco é só você varrer e depois você limpa. Mas eu prefiro já pegar o pano e tal, então com o sequito foi melhor, porque ele já logo puxa com o cisco e tudo, né? Então, pra mim, esse foi um ponto bem positivo dele. Mas é claro que eu vou usar mais vezes, né? Eu só testei ontem mesmo, e aí eu vou usar mais e conto pra vocês depois, caso vocês perguntarem, caso vocês quiserem saber o que que eu realmente achei, se eu vou estar recomendando ou não. Porque tem que usar mais vezes, pra ter certeza. Usar numa faxina pesada também, pra ver se vale a pena. Porque a casa ontem não tava suja, tava mais é cisco e cabelo. Cabelo todo dia vai ter. Porque meu cabelo cai na questão normal, né? Então, é normal. Mas aí, quando tiver, vamos supor, se a casa tiver com alguma sujeirinha assim no chão, pra eu saber se vai sair, porque na cozinha, de vez em quando, cai alguma coisa, e aí eu não limpo ali na hora, ou talvez eu nem vejo caindo, aí fica agarrado, alguma coisa grudada assim. Então, tem que ver se nisso vai ajudar também. É, questões e questões, né? E graças a Deus, né, por mais essa comprinha. Pode ser uma coisa boba pra muita gente, mas pra mim não é uma coisa boba, porque eu queria muito o sequito, né, e agora consegui comprar e tô muito feliz com ele. Mas é isso, espero que vocês tenham curtido esse vídeo, tenham gostado, curtido literalmente, né, deixar joinha. E um beijo doce, até amanhã, tchau! Fico muito feliz e grata por você ter visto o vídeo até o final. Continue aqui no canal comigo, assista um desses outros dois vídeos. E também se inscreva aqui nessa bolinha que você vai receber notificações de vídeos novos todos os dias.